Salve galera, Vini Banária. No vídeo de hoje vamos trazer um box, né? Teste review de uma placa de vídeo comprada no AliExpress da loja Huazi Store, na qual está com inúmeros modelos de placa de vídeo, está bem diversificado, bem bacana, vou mostrar para vocês. Para ficar por dentro dessas dicas e muitas outras, aproveite, inscreva-se no canal, ative o sininho, deixe seu like, isso ajuda bastante o canal no nosso crescimento e na nossa divulgação, beleza? Como vocês viram aí, a caixa já é bem maior do que o normal. É a primeira vez que eu recebo uma caixa gigante desse tamanho aí para uma placa de vídeo. Por incrível que pareça, ela não foi taxada. Demorou 20 dias, foram exatos 20 dias, tá? Desde a postagem até chegar aqui em casa, foram 20 dias. Essa placa não é para mim, é para o meu amigo. A gente está montando um PC para ele. No caso, já está completo, tá? É com processador E5-2650V2 e a placa de vídeo é uma GTX 950 de 2 GB da ASUS. Galera, veio bem embalada, como vocês podem ver, só que o mais impressionante que chamou a atenção foi a qualidade da placa de vídeo. Ela está extremamente nova, praticamente nem tem direito, né, marcas de uso, realmente está novíssima. E a GTX 950, essa aqui, ela não tem o pino de energia. Então vai se demonstrar uma placa bem fria. Eu nem sabia que não vinha com pino de alimentação, tá? Ela não vem, mas nos testes realmente surpreendeu. Eu indico ela, galera, para quem vai montar uma configuração não somente custo-benefício, mas diga em relação ao monitor. Para quem tiver um monitor 720, não, monitor HD, poxa, essa plaquinha aqui vai dar um desempenho excelente, que foi no caso dele, o monitor que ele tem é HD. Para Full HD, ela também vai conseguir rodar bastante jogos. Pode ter algum jogo que ela não vai conseguir alcançar 60 FPS, depende do jogo, se ele realmente for muito pesado. Mas agora mostrar para vocês, bora pro teste. O primeiro jogo, galera, testei o CSGO. O monitor dele tem a resolução de 1366x768. Como vocês viram, processador é o 2650V2. Temperatura da placa de vídeo está bem tranquila. A temperatura do processador também está bem tranquila. A gente está utilizando um air cooler bem básico, apenas 2 heatpipes. Já essa placa, galera, ela não é indicada para o Cold War Zone, tá? Mas se você quiser brincar, se divertir, coloquei aqui para vocês verem como que fica o desempenho. Processador, o E5-2650V2 já é um processador bem forte. Testei já ele nesse jogo com uma RX 570, o desempenho ficou excelente. Aqui, com a 950, deixou um pouquinho a desejar, mas se você quiser se divertir, brincar um pouco aí, pelo menos modo ressurgente, fica à vontade, dá para brincar certinho, confira aí o teste. Testando agora, galera, Valorant. Eu particularmente achei o desempenho um pouco baixo. Eu sei que tem alguns jogos de FPS como CSGO e Valorant que, dependendo da resolução que você coloca, ele fica realmente com um desempenho bugado. Principalmente nessa resolução aqui, que é o 1366x768. Se a gente colocasse, por exemplo, em 1280x720, às vezes o desempenho fica melhor, ou até mesmo aumentar um pouco a resolução fica melhor, tem esses bugs em jogos de FPS, mas ainda assim ficou jogável, dá para se divertir. Galera, fui testar BF5, jogo bem bonito, vocês podem ver aí os mapas bem detalhados. Esse mapa é até mais leve para o 2650V2 do que o que eu fiz no outro teste. Mas eu não sei o que aconteceu aqui, que o FPS não saiu de 60, ele ficou travado com o V5. O V5 dentro do jogo estava desligado, no MS Afterburner estava desligado. Não sei por que ficou travado de 60 FPS, mas eu trouxe aqui para vocês verem que a qualidade do jogo está bem bonita e dificilmente tinha drop abaixo de 60. Provavelmente está com um desempenho muito mais alto, mas confere aí. Nosso último jogo foi o GTA, tá? Coloquei em configurações, algumas no normal, outras no alto. O desempenho ficou excelente em 720p. Provavelmente é um dos jogos, né, na qual eu falei que você poderia jogar aqui em Full HD, também teria um desempenho excelente. Confere no vídeo.
E aqui, mostrando para vocês os bastidores da gravação, pode ver que o HD ali, o SSD no caso, né, tá pendurado, o HD tá ali no canto, mas vamos lá, galera. Referente às considerações finais, conclusão, realmente vale a pena? Cara, na minha opinião, realmente vale a pena, ainda mais se você é um tipo de jogador casual, tá? Se for jogar games competitivos, é melhor ainda, porque ela vai ter muito mais desempenho, tá? Esse processador aqui, 2650V2, é um excelente processador. Esse foi o combo, o kit custo-benefício que eu montei pro Renan, pro meu colega. E, no caso, se você for utilizar um processador mais forte, o desempenho vai ficar melhor ainda. Só, realmente, no Code Warzone, que é um jogo muito mais pesado, que deixa a desejar, não é uma plaquinha para ele. Mas outros jogos, né, para quem tiver um monitor Full HD, alguns jogos vai rodar tranquilo, outros jogos já vai penar um pouquinho o desempenho. Se você tem um monitor em 720p, excelente, essa placa aqui vai ser o melhor custo-benefício que você vai conseguir, entre outras opções também que tem até mais barata. Mas referente à loja Huazi, a placa veio realmente nova, eles estão de parabéns. Loja Huazi estão com inúmeros anúncios, tá, diferenciados. Lá eles têm desde a placa mais simples, que é a GT710, até mesmo RTX 3090. Então a loja tá de parabéns, tem nem um ano e tá se destacando aí, realmente muita qualidade nas placas. Então, galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Dúvidas, críticas, sugestões, deixem nos comentários. Curte e compartilha. Tamo junto!